only want good vibes around me tonight. No negativity in my life, just good vibes, that's what I like. So I don't need you raining on my parade. Começando mais um vídeo pro canal, eu me chamo Mirella Funatsu, moro aqui no Japão. Hoje é... que dia é hoje? Terça? Hoje é terça-feira, agora vai dar 2 horas da tarde e tá um calor de 40 graus. A sensação térmica tá de 47 graus, então tá muito calor. Na semana de feriado de Obon, eu entro em greve lá em casa, não faço comida, então a gente tá indo no shopping pra sair pra comer alguma coisa. Não sei o que a gente vai comer aí. É tão quente aqui que as pessoas têm o costume de usar toalha pendurada no pescoço ou na cabeça. Porque não dá. Se tiver que andar no sol, não tem que estar com guarda-chuva, com sombrinha. Tem que estar usando essas toalhas. Porque o calor é muito intenso aqui. Lavar minha mão. Por a gente estar no feriadão, eu imaginei que ia estar mais lotado o shopping. E eu acredito que muitas pessoas estão indo para rio, para praia, que é local mais aberto, né? A gente tá querendo ir pra praia amanhã. Nossa, tá com fome, né? Vamos lá em cima pra ver aquele outro lanchão. Aqui na hora de subir na escada rolante, tem uma plaquinha ali avisando pra deixar uns 2 degraus de espaço entre as pessoas. E aqui até que o pessoal tá respeitando, sim. Eu vi algumas pessoas postando que de outros lugares, né, do mundo, que o pessoal não tá respeitando, mas aqui o pessoal tá respeitando essas faixas tudo certinho. Então a gente fez o pedido aqui no Wendy's. Eu não sei se vai dar pra ouvir direito, tem bastante barulho aqui. É a primeira vez que a gente vai comer aqui. O pessoal fala bastante desse lugar, dizem que é gostoso. Nossa, quanto papel? Agora o pedido eu não sei como é que vai sair, porque é um pouco diferente. Eu pedi o seto, né, que é o combo que a gente conhece. Mas tem umas outras opções ali que eu não estava preparado para responder, então eu escolhi meio que qualquer coisa. O Carlos pediu barbecue e eu pedi um fried chicken, que eu acho que vai vir frango frito. E eu não sei se vem batata junto ainda, não sei como é que vai ser. Já mostro pra vocês. Tomou a nossa senha, o Carlos foi lá buscar pra gente. Caramba, tudo isso. O que veio aqui? É batata frita. Batata frita. O que é barbecue? Ah, o molho da batata de barbecue. Então esse é o seu. Esse aqui é o meu, batata normal. Ah, eu falei só furai, ele mandou só a batata. Eu não falei fried chicken. Bom? Zoado? Aí veio aqui Pepsi, que a gente pediu. Veio esse lanche aqui. Capotado. Tem picles, tomate, alface. Deixa eu ver. Esse aqui de barbecue. Pelo menos o refrigerante é bom. Parece que tem Caldo do miojo. pauzinho do miojo. É, parece que tem o pauzinho do miojo. Não é ruim, mas também não tem graça não.
diferente, né? Olha isso daqui. É porque ontem tava muito calor, mas a gente estava dentro da casa. Às vezes a gente saía um pouco pra varanda e eu esqueci de passar o protetor. Isso daqui é toda vez que tá muito calor, sai esse tipo de bolinha aqui. A gente achou que ficou bem baratinho aqui também. A gente pensou que ia ser mais caro. E 2 combos, que vem o lanche, o refrigerante, uma batata. Ficou no valor de 1.920 ienes. Dá mais ou menos 2 horas de trabalho aqui pra gente. E agora, a gente tá sentado aqui, ó. Olha aqui atrás de mim essa fila. Tá vendo? É aqui do Baskin Robbins. Baskin Robbins é uma rede é uma sorveteria. E o Carlos viu ali um monte de gente na fila, já quis entrar também, né? Porque o bicho não pode ver sorvete e já quer comprar. Então ele tá lá na fila. E, mano, tem muita gente nessa fila. Se tem uma coisa que os japoneses gostam de fazer é fila. Se tiver um lugar que tá começando a formar uma fila, mano, essa fila cresce de uma vez pra outra, assim, do nada. É muito rápido. É uma coisa que, não sei, parece que chama muita atenção pra eles, sabe? A hora que o Carlos entrou ali, a fila tava aqui, onde tá essa pessoa de xadrez. Agora a fila já tá indo lá pra trás. E olha quem chegou aqui. Do que você pegou? Era de passadão rum. Ah, credo. Depois um chocolate velho aqui. Do que é? Chocolate normal. Tem que comprar outro. Ah lá, pronto. Você quer mais? Quero. Não tem nenhum bonitinho lá dessa vez? Isso é bom. Iogurte, né? Quanto? 800 ienes. 2 bolas de sorvete e uma cascona. Aqui pra jogar a bandeja de lixo, a gente tem que colocar tudo separadinho. Ah, a tia tá aqui, acho que ela vai tirar comigo. Arigatou, gente. Sumasen. A tia tá trocando ali, ó, o lixeiro. Ela pediu pra mim deixar em cima, que ela joga pra mim. Mas geralmente é a gente mesmo que joga. E tem ali a parte de embalagem de papel, a parte de embalagem de copo. E antes de jogar o copo, a gente tem que jogar o que tem dentro do copo. Se tem resto de suco ou gelo, tem uma parte só pra colocar os líquidos, para depois você separar o copo e a tampinha com o canudo, que é plástico, né? No começo a gente ficava olhando, bicho, o que tem que fazer aqui? Aos poucos a gente vai se acostumando. A gente vira dona de casa e começa a ter esses tipos de rolê aqui. Carlos vendo geladeira. Touch? Tá louco, geladeira cara, fiz um carro. Não é essa merda aí. Não é? É só aquelas coisinhas. Ah, cadê uma? Pra lá. Aqui, ó, a maioria dos freezer fica tudo nessa parte de baixo. Aqui é tudo freezer, ó. Gelo. Isso aqui ainda é a parte de geladeira. Aqui já é o freezer. Nossa, que espaçoso esse. Tem 3 gaveteiros aqui, ó. Olha, esse freezer é da hora, hein? Tem mais na parte de baixo. Isso daqui é muito estranho.
Tamanho. Nossa, o freezer é mó grandão, velho. Isso aqui é a gaveta normal. Esse daqui é menor, né? Chega nessa geladeira aqui, toda espelhada. 428 mil ienes. Dá mais de um mês de trabalho. É assim, enorme, né? E ela tem aqui o compartimento para colocar água. Porque ele faz gelo automático. Ele já cai direto aqui nessa gavetinha. Isso aqui é bem da hora. A gente fica só olhando aqui, porque comprar a gente não vai comprar agora não. É mais se caso a gente troque de casa, se a gente for pegar uma casa que não seja da empreiteira, daí a gente vai ter que comprar geladeira, fogão, máquina de lavar roupa. Porque como a gente mora no apartamento da empreiteira, eles meio que emprestam, alugam esses equipamentos pra gente, né? Então tudo que a gente tem lá em casa é da empreiteira, desses eletrônicos. Ah, o Carlos tá vendo máquina de lavar roupa também. R$19 mil só? Não sei também. Por que é 95 mil? Não sei, tá todos assim escritos. Barato, né? Se for o preço de cima, é barato. Se for o preço de baixo, é. Esse é pequenininho. O de casa é 5 também? Uhum. Aqui é uma máquina de 5 quilos. Tradicional. Por 19.800 sem o imposto. 21 mil. 21 com imposto. Barato, meu. É baratinho. Se for pra comprar uma máquina pra mudar, já tá barato. É nessas partes que a gente fala que aqui no Japão é mais fácil as coisas, sabe? A de 7 aí, ó. 50. Ah, bem mais moderno, né? Tem mais opções também aqui. Acho que ela seca, né? Aqui dentro é diferente também. Se seca no quente, eu não sei dizer, né? Achei que era mais caro. Então, voltando aqui a falar, nessas partes a gente acha que o Japão é bem mais fácil de... a qualidade de vida é mais fácil. No caso da gente, se a gente for mudar, se a gente dar uma economizada, guardar um pouco de dinheiro, a gente consegue comprar todas essas coisas de uma única vez. E não é tão difícil assim. 8 quilos, você é louco. O que é mais caro é a geladeira, lógico, se quiser dar mais moderna, porque se for dar mais básico também a gente consegue comprar de boa. Aquela ali espelhada é 430 mil ienes. Mas é tipo outro nível de geladeira, né? Aqui também tem as outras máquinas de lavar roupa, que são as mais modernas. E daí, lógico, que sai mais caro também. Olha essa daqui. 200 mil ienes. Aí tem esse botão aqui, ó, pra nivelar ela pra dentro do pacote. Caramba. Lava melhor, né? Aqui tem até o nível No chão. do chão. E essa daqui é o quê? Isso que é estranho. Tem uma segunda tampa. Acho que essa aí roda brabo. Ela faz alguma... Ó, Ultra fino. Bubble. isso aqui é normal. O que ela faz de especial eu não sei dizer, porque Lava roupa, eu acho. é caríssimo. E tá falando que não pode filmar. Aqui, ó, 258 mil ienes. Só que provavelmente essas aqui... Ah, essas aqui é de secagem com temperatura quente, ó. Vai até 60 graus. Esse aqui, Por isso que é caro. tem numerado aqui. Ó, 11 esse quilos. aqui é de painel digital.
tava aqui editando o vídeo e percebi que eu não finalizei. E como vocês puderam ver, tem bastante eletrodomésticos que são bem em conta, dá pra comprar. Mas também tem aqueles de valor altíssimos. Alguns chegam a ser preços de... Você consegue comprar um carro usado, mas você consegue comprar um carro nesse valor. Então vai depender do tipo que você vai querer, do tamanho. Se você quer que tenha 2, 3 gavetas para freezer, ou se você vai querer uma gaveta de freezer só, que faz gelo automático, não faz gelo automático, que abre a porta dos dois lados, que abre de um lado só. Tem vários tipos, tem de touch, tem aquele espelhado. E é um mais chato que o outro aqui em casa. E depois do shopping a gente foi embora e a gente só ficou descansando mesmo. E esse foi o vídeo de hoje, eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês não se inscreveram no canal, se inscreva, deixe seu like e até o próximo vídeo. Tchau!